Participe do programa Surpreenda Mastercard. Faça seu cadastro no site e use seu Mastercard. Cada vez que você usa o seu cartão, você acumula um ponto. Troque seus pontos, pague um e leve dois. Na compra de um presente, você leva outro para presentear quem você quiser. Ajudar um amigão a recuperar seus pontos. Não tem preço. Programa Surpreenda Mastercard. Confira todos os parceiros no site.